Uma firma até aqui de São Paulo fez tudo de graça para mim e, evidentemente, os estudos da Som Livre se abriram também de graça, só faltava não serem, né? Ok. Vamos fazer, nós vamos ver um trechinho que é com o Gessinger e depois, durante a entrevista que a gente ficar aqui conversando, vai estar rolando no fundo os outros. Vamos lá, vê um trechinho para ter uma ideia. Preto no branco, amarelo e um pouco de azul. Noite estrelada, peito feliz. Olho no olho, pintura a quatro mãos. Tintas claras, o mesmo cigarro. Dois, porta do carro aberta, vento morno da areia, palavras mentirosas. Isso é amor, amor quente, cama de casal, luz bem baixinha pra ver, gemido de é isso aí, essa é uma parte do vídeo. Vamos lá.